colocar aqui, pessoal, o seguinte, ó. Eu vou entrar aqui no meu blog. Para adquirir o InDev, WebDev ou Mobile, entre em contato com a WX Soluções, com o Adriano Boller. Gerencie sua empresa de forma simples. Conheça o ERP Matos da TGS Sistemas e Matos Informática. Hoje vamos rever um item muito importante, porque a gente não instala isso todo dia, que é instalar o AS 28. Vamos entrar na página PC Soft, vamos clicar em Downloads e vamos nas atualizações. Vamos na versão 28 e abaixo. Vamos entrar aqui no servidor de aplicativos WebDev, atualização 5. E vamos escolher versão ilimitada ou 10 conexão. Vamos clicar aqui e vamos aguardar. Feito isso, vamos executar ele. Vamos escolher inglês e vamos baixar primeiro o instalador. Já voltaremos. Está quase no final. Vamos aguardar ainda. Já está praticamente finalizando. Vamos aguardar ainda. Vamos clicar agora para começar a instalação do WebDev Application Server. Aqui nessa máquina não temos nada, então vai ser uma instalação do zero. Vamos clicar aqui em Instala WebDev Application. Vamos aguardar. Temos que informar aqui o serial número e a chave para ativar e vamos dar NES. Vou dar uma pausa para poder colocar esses códigos. Então vamos clicar NES. Vamos ler aqui os termos e vamos aceitar. E vamos para o próximo. Aqui ele está dizendo onde eu quero instalar. Aqui vem a instalação do diretório. Vamos botar aqui o WebDev. Vamos botar aqui um tracinho e vamos botar o AS. E vamos para o próximo. Vamos instalar na nossa própria máquina. Vamos clicar no NETS. Aqui ele trouxe c:// site, mas eu vou mudar esse diretório. Eu coloquei o seguinte diretório. c:/inetpub/www.root/site-matos. Vamos clicar Next, que seria o próximo. Aqui está pedindo para criar uma conta, mas nós vamos usar uma conta do Windows existente. Próximo. Vamos deixar essas duas opções marcadas. Próximo. Vou criar aqui o SaaS. Vamos para o próximo. Não vou replicar nada nesse momento. Também não vou fazer nenhuma telemetria nesse momento. Por enquanto, vamos deixar desabilitado o WDBus. Vamos permitir o acesso externo do banco. Ele já traz aqui um endereço prévio, nós podemos também trocar por um endereço. Então, eu vou colocar aqui meu endereço do site e vamos clicar próximo. Aqui eu vou deixar não seguro, vou para o próximo. Não vou instalar o DBC. Vamos deixar desmarcado que está aqui. Aqui ele já está dando algumas informações e vamos para o final. Nets. Vou deixar marcado aqui para instalar o ISS, recomendado. Próximo. E vamos deixar ele instalando e logo voltaremos. Está quase concluindo. Aqui ele já concluiu. E para conectar o banco externo, SQL Connect WS. Vamos clicar finalizar. E aqui ele já parou nessa parte do administrador. Vamos finalizar aqui. Vamos agora clicar aqui e vamos clicar localhost. E aqui já apareceu, já está funcionando. Bom, o acesso interno funcionou. Se caso você tentar acessar externo e não funcionar, é porque a porta 80 não está liberada. É isso aí, pessoal. Mais uma dica aí. Aproveitem. Valeu. Tchau. Eu tenho que colocar aqui, pessoal, o seguinte. Ó.